meus lindos! No vídeo de hoje eu vou estar te mostrando como pegar 10 itens grátis aqui no Roblox. E o desafio de hoje é comentar a palavra rosa de olhos fechados. E pra você que tá aparecendo aqui no canal, comente a hashtag Minota. E te convido a se inscrever no meu novo canal de gameplay. O jogo se chama Play Sprints World. Todos os jogos vão estar no primeiro comentário fixado. Primeiramente, pessoal, você precisa estar desbloqueando todos os portais. Assista um vídeo lá no YouTube para vocês conseguirem estar desbloqueando os portais, que é bem chatinho essa parte. Depois que você conseguir desbloquear todos os portais, você vai estar primeiro entrando neste daqui, que é o do dinossauro, tá, pessoal? É só você chegar perto do portal e clicar em E, que aqui a gente vai estar pegando 2 stickers. Sim, cada um desses portais a gente precisa estar coletando stickers para conseguir estar coletando o item grátis. É basicamente isso. Aqui nesse portal do dinossauro a gente tem que coletar 2. E lembrando que se você vê aqui do lado tem a opção de estar usando, pessoal, esse Press o Q, que ele vai estar te dando um bushzinho. Vocês podem perceber que eu já coletei aqui o primeiro sticker e agora eu vou estar indo para o próximo. Esse daqui ele dá um jump, tá? Então conforme você vai desbloqueando os portais, você vai conseguindo esses negocinhos, tá? Que vão te ajudar, uma habilidade. E aí a gente vai estar agora pegando o segundo sticker. E aí depois que você pegar os 2 stickers do mapa, é só você tá indo aqui na parte de home pra voltar lá no início. Agora a gente vai para o próximo portal, pessoal, que é desse bichinho aqui, que ele é o Lagoon. É tipo uma área de água e tudo mais, que você vai desbloqueando o poder da água. Então vamos lá, que eu vou estar mostrando pra vocês aonde estão os stickers. O primeiro sticker, pessoal, é esse aqui, que vai estar embaixo da água. Esse também dá um poderzinho, pessoal, mas esse poder, eu vou ser bem sincera, que eu achei ele bem ruinzinho, não gostei desse poder, mas tudo bem, né, pessoal? Então vamos lá, tá pegando aqui, olha, se vocês forem vendo aqui, a água fica meio turva com esse poder, mas tudo bem. Aqui já vai estar o nosso primeiro sticker, é só você chegar perto dele e tá coletando. Agora a gente vai para o próximo. Nesse daqui, pessoal, a gente vai estar coletando ao total de 3 stickers, tá? O próximo sticker, ele fica ali em cima, então a gente precisa subir essas pedras. Pra subir, eu recomendo que você use o poderzinho que a gente pegou de pular. Então você apertar o Q. Eu buguei um pouquinho na hora de fazer, mas depois deu certinho, tá? E aí você vai vir até essa parte aqui e lá na frente vai estar o nosso sticker. É só tá vindo aqui coletar ele. Lembrando, pessoal, que esse jogo ele trava bastante. Então ele buga, tem gente que não consegue pegar o band-aid. Ele é bem confuso, pessoal, tá? Às vezes ele trava, às vezes ele não trava. Então assim, se isso acontecer, entra e sai de novo do jogo ou tenta entrar no server que tem menos gente, que às vezes pode ser isso, tá bom, pessoal? E agora pra tá pegando outro emblema, pessoal, você vai entrar aqui na água, tá? Nessa área aqui. E é só você tá seguindo onde eu tô, que você já vai ver ali o próximo sticker. Depois que você coletar ele, você já pode clicar em home. Agora a gente vai no portal do Sand Flats. Aqui também a gente vai estar usando esse poderzinho novo que a gente conseguiu, que ele corre bem rápido, ajuda bastante. E aqui na frente a gente já vai estar coletando o primeiro sticker, prontinho. E agora é só você estar me seguindo aqui, passar por esses ossos e vir aqui na frente pegar o outro sticker. Nesse daqui só precisa coletar 2 stickers. Vamos agora ir para o home de novo. Agora a gente vai para o último portal, pessoal, que aqui a gente vai estar conseguindo os últimos stickers. Como vocês perceberam, assim que eu entrei eu ganhei um band-aid, mas eu ganho o item sem pegar os stickers, mas não é assim que funciona. Se o seu não ganhar o sticker agora, você precisa diminuir aqui com esse último poder da chavezinha. E agora a gente vai ter que pegar os últimos stickers, que são 3. O meu, como eu disse, bugou, mas o seu pode ser que não bugue, tá? E você precisa pegar os stickers. Então agora a gente vai para o próximo sticker, que eu já peguei o primeiro. Subindo aqui em cima, a gente vai estar encontrando o segundo sticker, pessoal. Aí você só precisa pular na pedra, né? Pra pegar ele. E aí, pra tá coletando o terceiro sticker, é só você continuar aqui nas pedras e pulando pra encontrar ele ali na frente. Como eu disse, pessoal, o meu band-aid bugou e eu já consegui, então por isso que não apareceu o band-aid pra mim. Mas também pode acontecer de você pegar e não ganhar o band-aid. Eu espero muito que eles consertem esses bugs aqui, porque senão, tipo assim, né, vai ficar meio ruim. Algumas pessoas vão conseguir pegar, outras vão fazer tudo e não conseguir. Então assim, espero que isso não aconteça com vocês, viu, pessoal? E esses foram os itens que a gente conseguiu neste mapa. O próximo jogo é o Narcissus Speed Hub. Você, pessoal, precisa estar entrando nesse círculo
círculo verde que vai iniciar uma corrida. E pra você tá ganhando o item, você só precisa conseguir chegar na corrida antes dos 40 segundos. Você tem 4 rodadas pra poder tá conseguindo bater o tempo. E não se preocupem que não demora, tá? É bem facinho mesmo tá conseguindo passar aqui dessa corrida. E aí, caso você não consiga, não tem problema. Você pode voltar a fazer a corrida de novo. Eu consegui, se eu não me engano, na terceira rodada o item grátis. E aí, ó, pessoal, aqui eu já tinha terminado a corrida e, ó, pra vocês verem, eu consegui bater ali os 38 segundos e aí eu já ganhei o emblema com o item grátis. E o meu item tá lá no inventário. E esse daqui é o item que eu consegui neste mapa. Eu achei ele muito bonito, pessoal. O jogo se chama Cartoon Network Game On. Assim que você entrar no jogo, ele vai começar um tutorial, mas você pode estar skipando ele sem problema algum. Pra tá ganhando o primeiro item, que aqui dá pra ganhar 2, é só você vir aqui no baú, pessoal, entrar nele e sair, que vocês vão perceber que ficou com essa chavezinha. No dia seguinte, você só precisa vir aqui, passar de novo por esse baú, que você já vai tá ganhando essa cabeça muito bonitinha, super fácil. E pra tá ganhando agora o segundo item, pessoal, você só precisa tá passando nesse baú, e você vai perceber que ele fala que a gente precisa tá coletando o level 10. E pra tá chegando no level 10, você precisa coletar alguns arco-íris, que são esses arco-íris que estão aqui na frente, pessoal, como vocês podem ver. Pra sair do level 1 pro level 2, como vocês podem perceber aí em cima, eu preciso coletar 10 desses arco-íris. Então eu vou mostrar aqui só pra vocês verem que dá certo. Mas aqui não é o melhor jeito de coletar esses arco-íris, eu já vou mostrar pra vocês, tá bom? Olha, já chega aqui no level 2, ele mostra aqui na tela. Mas pra você conseguir chegar no level 10 mais rápido e ter mais arco-íris, tá? Você vem aqui nessa localização e você vai escolher esse mapa aqui do mundo de Gumball, ok? Você vai entrar aqui nele e nesse mapa aqui tem muito mais arco-íris, tá vendo? Então é só você ficar passando de um lado pro outro várias vezes, que ele fica spawnando várias vezes o arco-íris até chegar no level 10. É bem rapidinho, tá, pessoal? E assim que você chegar no level 10, é só você tá vindo aqui na parte de localização, colocar aqui no CN e passar aqui de novo no baú que você vai tá ganhando emblema com item grátis. E aqui está o item que a gente conseguiu nesse mapa. O próximo jogo é o Fenty Beauty mais King Experience. Aqui, pessoal, você consegue também tá pegando esses itens que eu já gravei no canal, então pode assistir lá o vídeo, pessoal, pra quem quiser pegar. Mas aqui a gente vai precisar subir aqui no Fenty Beauty, tá? Entrar dentro dessa loja aqui, e é bem simples. É só você vir aqui falar com esse moço, tá? Vai vir aqui perto dele, clicar no Ezinho e pronto, gente. É só isso, você já ganhou Band-Aid com item grátis. Então bora conferir. Esse foi o item que a gente conseguiu nesse mapa. O primeiro jogo, pessoal, é o Circle do Soletai. Aqui, pessoal, eu já tinha gravado outros vídeos mostrando como pegar esses itens, tá, pessoal? Inclusive, quem quiser tá assistindo, tem os vídeos aí no canal, tá bom? Que aí você consegue tá pegando ao total de 5 itens. Mas hoje a gente vai tá focando em pegar o item de borboleta, pessoal, que é esse item aqui. Mas, pessoal, pra tá pegando esse item, primeiramente a gente precisa ter que ter desbloqueado todas essas partes, tá? Isso eu mostro também lá no primeiro vídeo, que você precisa desbloquear toda essa parte, você tem que desbloquear a área do circo, a outra área, então você tem que desbloquear tudo, até você chegar nessa parte aqui, porque pra tá pegando esse lindazinha de borboleta, você precisa, pessoal, estar desbloqueando toda a tenda, tá? Tá até mostrando aqui certinho. E pra tá desbloqueando essa tenda, você precisa fazer todas essas outras tendas aqui, que aí você consegue tá desbloqueando. E é o mesmo processo, quem assistiu o último vídeo já vai saber. É só você tá vindo aqui pegar esse dinheiro e construindo, tá? Não demorou tanto, eu acho que eu demorei ali uns 10 minutos, 15 no máximo, e eu vou falar pra vocês que vale muito a pena, porque eu achei ela extremamente linda. De todos os acessórios aqui, esse foi o meu favorito, pessoal. Então tô acelerando o vídeo aqui só pra vocês verem, né, que realmente eu consegui construir aqui bonitinho, porque eu queria muito pegar ela. E assim que você terminar, pessoal, você já vai tá ganhando o Band-Aid, que significa que você já ganhou o item grátis, beleza? E esse foi o primeiro item que a gente pegou. Eu fiquei apaixonada por essa asa, pessoal. O próximo jogo é o Roblox Innovation World. Aqui, assim que você já entrar no jogo, você já vai estar ganhando essa camiseta, pessoal. Vou até colocar aqui em Volt. Eu esqueci de colocar pra gravar, mas apareceu o Band-Aid que você ganha esse item. É super fácil. Agora, pra estar ganhando o próximo item, que é esse daqui, olha, que é essa calça, é bem facinho mesmo. Você vai ter que vir aqui nessa parte onde tem esse círculo, subir aqui e esperar uns segundinhos que ele
já vai estar te dando band-aid. Assim que ele te dá o band-aid, quer dizer que você conseguiu o item grátis. Agora, pessoal, pra gente estar ganhando o próximo item, eu vou primeiro pro gorrinho, né? Pra não precisar sair do jogo. E pra pegar esse gorrinho é muito fácil. Você só tem que vir aqui nessa parte, tá vendo que tem esse círculozinho onde tem pra votar? E você vai fazer uma pequena votação. É bem facinho, eu nem vou fazer adiantar aqui no vídeo. Você tem que escolher qual é o melhor, qual desses melhores é o vídeo que você acha, qual vídeo você acha mais legal e tal. Você coloca aqui qual que é o jogo que você mais gosta, você coloca aqui qual a pessoa, qual dos jogos você gosta mais e tudo mais. É uma votação ali que tem uns 4, 5 negocinhos. E aí depois que você terminar a sua votação, você já colocando em vote, você ganha o band-aid com item grátis. E agora pra estar ganhando o último item grátis, pessoal, é só você estar saindo e entrando no jogo. Então eu vou resetar aqui o meu jogo rapidinho pra vocês estarem vendo. E pronto, pessoal, assim que eu entrar, eu já estou ganhando o item grátis. Sério, pessoal, é extremamente fácil. Então, pessoal, bora lá conferir quais foram os itens que a gente pegou. Aqui estão todos os 4 itens: a blusa, o gorro, a calça e a camiseta, pessoal. Eu achei elas muito bonitas. Então, pessoal, o que vocês acharam dos itens? Qual vocês vão tentar pegar? Não foi fácil, pessoal? Então, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Super beijo, até o próximo vídeo e tchau, tchau!